Você tá... Olha que é isso aí? Olha lá, ele já tá dentro da casa, ele já dorme. Nossa, esse cara tá lagado, velho. Ah, para com isso, o que você fez aí? Eita, que é isso aí? Se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Please, não! Não! Please! Errou! Rapá! Errou! Errou! Sai! Chega! Boa! Ai, meu irmão! Ferrou! Ah, velho! Que isso aí? Vão morrer um bom som, ao um bom som. Uma reunião com o Jason. Corre! Esconde, miga! Vem, miga! Cara, tá me personagem! Headshot! Mano! Nossa, mano, esse olha que bom, velho. Ele vai desistir, velho. Até tá muito foda, mano. Oh, meu Deus do céu. Ai, queria atacar as coisas, não sei. Olha como que não tá no céu. Ah, mano, eu fico 10 minutos aqui, se for preciso, velho. Eu tô chamando ele pra porrada, fazendo meme aqui, dando like. Ai, ai, ele lagou e veio pra cima de mim. Eu não saio daqui nem fudendo, viado. Ai, ele sumiu. Come here.
Isso me liga. Tá ficando preta a tela.